I'm hoping our conversation will be less fierce than the competition between England and Brazil on the football field recently. Eu espero que a nossa conversa seja bem melhor do que ser competitivo com os jogos do Brasil e da Inglaterra na Copa. But beyond football, there are so many interests we have in common. Além do futebol, tem muita coisa que a gente tem em comum. Whether it's increasing our trade and economic relationship. Aumentando, seja aumentando nossas relações econômicas e nosso fluxo comercial. But also combating climate change. E também combatendo a mudança climática. Where I'm delighted to announce we will be investing in your Amazon fund, and I pay tribute to your leadership on this issue. Eu quero aproveitar para anunciar nesta ocasião que nós vamos investir no Fundo Amazonas e isso tudo é feito por causa do seu trabalho, da sua luta e que nós prestamos essa homenagem. It's a pleasure to have you here and I look forward to strengthening our friendship. É um prazer muito grande tê-lo aqui e aguardo muito a nossa conversa. É um prazer é meu, primeiro ministro. The pleasure is mine, Mr. Prime Minister. Me foi muito grato pelo telefonema de sua secretária. I'm very grateful for your telephone call, which you showed solidarity. A minha vinda, ao Reino Unido, além da coroação. My trip to the UK, besides coming here for the coronation, eu vim para tentar estabelecer uma normalidade na relação entre nós e o Reino Unido. I came also to re-establish normal relations in time with the UK. Nós temos grandes populações. We have great population. Temos boas economias. Our economies are very good. Certamente o Reino Unido é melhor do que o Brasil. My gap is this. Certamente o Reino Unido tem a economia melhor do que o Brasil. Certainly the UK has a better economy than we have. Mas é muito pouco a relação comercial. But we can do much more. Our relationship is very good. And I hope that this meeting, que é a retomada da relação do Brasil com o mundo. This is the comeback. This is Brazil's comeback in its relations with the world. You may know, Mr. Prime Minister, that Brazil isolated itself in the last 4 years. 6 years. E nós agora queremos retomar. Primeiro, uma discussão comercial. First of all, we want to come back and have a trade discussion. Eu acho que há possibilidades enormes. I believe we have great possibilities to grow or flow trade. Segundo, a questão climática. Second, the climate change issue. O Brasil é um dos países que tem uma grande reserva. It's one of the countries that have the greatest reserves in terms of rainforest. O Brasil tem participado em todos os encontros que discutem a questão do clima. Brazil has participated in all these meetings with climate changes discussed. Temos um compromisso de ter desmatamento zero na Amazônia até 2030. We did take a commitment for zero deforestation of the Amazon rainforest to the year 2030. E o que eu tenho falado para todas as autoridades dos países. And what I have been saying to all authorities for the rich countries. É preciso cumprir os acordos feitos nas contas. We have to follow and abide to all the agreements that come out of that. Países mais pobres precisam. The poorest countries. Of course, they need to do science. But a floresta em pé. These poor countries need aid to keep their forests standing up. E o clima que a sociedade precisa. And have the environment and the climate that society needs. I'm very optimistic. Estou agradecido por estar aqui. I'm very thankful to you, sir, for being here. Essa bilateral. For this bilateral é meeting is extremely important for us. Well, I look forward to it. Check the show. Aguardo. Check it. Okay. Thank you. That's good. Thank you. Let's see.